Tô vendo um monolito, Átila. Descreva-o, por favor. Tem uma pintura e parece antiga. São formigas se movendo em direção a um círculo e tem uma dentro do círculo com a cabeça vermelha. Não, Sr. Brain. Isso não são formigas. Esses pontos representam os fiéis rezando para o sol. Tá bom. Se você diz... O que está dentro do círculo? Usa uma máscara de ritual especial, se eu estiver certo. Ok, isso já ajuda. Pode seguir adiante.
Aqueles monolitos deveriam estar aqui, ou ele evaporou, ou alguma coisa empurrou ele pra dentro d'água. Achei um monolito. E tá debaixo d'água, mas eu consigo ver os restos de uma pintura. Tinha uma cabeça, eu acho. Poderia ser uma máscara? Sim, talvez. Bom trabalho, Sr. Green. Thank you.
Encontrei um dos monolitos. O que você vê? Uma pedra enorme, ué. E também uma pintura antiga. É um sol no topo de uma montanha. Uma montanha riscada com um zigue-zague. Mais alguma coisa? É, alguém colocou a Mirama Jasmine do outro lado. Ajuda? Certo, Sr. Crane. Vamos prosseguir. Isso é tudo, Atila. E agora? Creio que vai ter de começar a escalar. Vá para a montanha mais alta que você conseguir encontrar, até um lugar chamado de Templo do Sol.